gente, que papo é você, hein? Vixe, a Sarah tem peso. É de elástico, é? Gente, ela desfaleceu. Baixa, baixa, Andréa. Baixa. Tá dormindo agora. Senta, Andréa. Olha, Tina, depois de 48 horas trabalhando pra acontecer a jump. E você no ônibus mais de 10 horas, hein? Mas valeu a pena pra que hora? É, 2h30 tá bom, né? A condição. Imagina. É como eu falei da outra vez, vale a pena? Vale, como eu tava. Cadê minha amiga? Amiga do alface, cadê? Aqui na sua frente, aqui, amor. Aqui. Tô gravando.